Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As noitadas, os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei que tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 também passei. E te liguei bêbado fora de hora, que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Sei que seu coração gritou por mim. Uma moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei que tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 também passei. Te liguei bêbado fora de hora, que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Aqui estamos recebendo o cantor mais bonito da cidade. Estamos Vira. Recebendo o cara mais lindo. Tô, gente, tamo, mentira, vamos falar a verdade. Ironias agora. Gente, estamos recebendo aqui o Gabriel Casimiro, mais uma vez a Rádio Tudo Um Pouco. Gabriel, querido, boa noite, seja muito bem-vindo, viu? Obrigado, cara. Obrigado aí mais uma vez. Eu não sei se eu fui o primeiro, cara, a vir na rádio, mas um dos primeiros eu fui, quando você montou a rádio. Se fosse hoje, na verdade, Gabriel, naquele estúdio, hoje nós dois não caberíamos lá dentro. É verdade. Graças a Deus que estamos malhando muito, graças a Deus. Levantamento de garfo. Comendo bastante. E se fosse hoje, não ia caber, não. Mas graças a Deus, hoje a gente aumentou aqui já pra... Amém, senhor. Mas tá bom, né? A gente já tá forte já. Com certeza. Né? Eu tô escondido aqui. Eu esqueci de vir com a minha camisa preta hoje. Ah, é? Então eu coloquei daqui pra cima só. Daqui tá pra certo. Cima. Pessoal 4. Que estiver chegando, pode pedir música, Gabriel. Fala pra gente. Rapaz, se souber, a gente canta. Se não souber, a gente inventa. Se você não souber, você fala comigo. Você canta. Não, eu peço desculpa também, junto com você. Eu peço desculpa tá certo. Junto com você. Pessoal, então, ó, quem for chegando pode pedir música, pode mandar o seu boa noite, participe com a gente. Já já vou mandar boa noite para todo mundo que está participando aqui da nossa live com Gabriel Casimiro, ao vivo no nosso Facebook, estamos ao vivo também no YouTube. Então, gente, vai compartilhando aí, vai mandando o link para os amigos, vai participando, porque hoje não tem frescura. Hoje é só alegria.com.br. Aô. E tem mais uma do Casimiro já chegando para arrebentar a boca do balão, querido. Vamos lá. O que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo e me prender ao laço. Vivo na saudade, fico aqui sozinho te esperando. Tudo que eu queria agora era roubar teu beijo, ver você de volta e matar meu desejo. Que vontade louca, juro, não estou aguentando. Casa não é rica, mas tem eu. Que o seu abraço só se encaixa com o meu. Que a sua vida não tem graça sem a minha. Vem que essa
saudade não me deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar você morando aí sozinha. Você é tudo que eu queria. Minha cama está vazia sem você do lado. Sem teu beijo à noite me sinto cansado. Não durmo direito, fico triste só lamentando. Hoje eu acordei de um sonho lembrando um sorriso. Seu olhar castanho é tudo que eu preciso. Vem que eu largo tudo, deixo tudo e vivo te amando. Casa não é rica, mas tem eu. O seu abraço só se encaixa com o meu. Que a sua vida não tem graça sem a minha. Vem que essa saudade não me deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar você morando aí sozinha. Vem que a minha casa não é rica, mas tem eu. Seu abraço só se encaixa com o meu. Que a sua vida não tem graça sem a minha. Vem que essa saudade não me deixa viver mais. Ficar sofrendo sem motivo é ruim demais. Não vou deixar você morando aí sozinha. Você é tudo que eu queria. Você é tudo que eu queria. O embaixador, bebê. Rapaz, essa música é linda demais, hein? Essa música é arrebentou a boca do balão, porque pode ter parecido, mas igual o embaixador não tem, né? Ah, não, o cara é fera. Rapaz, embaixador tá arrebentando a boca. Tô louco pra ir num show do embaixador. É. Mas como não tem show... Então veio o Gabriel Casimiro hoje, que é quase a mesma coisa. Embaixadinha? Sorte que ele não... Sorte que o embaixador não marcou uma live hoje. Senão... No horário nosso. Senão ia levar um pau. Que ele nunca mais ia querer marcar live numa terça-feira. Será, bicho? Ó, deixa o Casimiro, tem uma moça aí com você. Você tem que apresentar. Oi. Essa moça que tá tomando conta do Cajón. Ela que dá aula de bateria, toca violão, Cajón, teclado, birimbau, flauta... É, que mais? É cavaquinho. O que mais? É, culelê. Culelê. vários instrumentos, então. Fala dessa moça que tá com você aí. Essa aqui é a Caísa Victorino. É, conheço ela já há muito tempo. E resolvi convidar ela para participar dessa live aqui. Dá uma força para mim, né? Porque a gente é meio ruim de violão, né? A gente chama os outros para dar uma cobrida aí no som, né? Mas ela toca muito e... Super talentosa aí. Você quer o microfone pra você falar alguma coisa também? Não, não. E é isso, gente. Quer falar? Fala a página aí pro pessoal seguir aí. Como é que é? Baterista? É arroba baterista Caísa V no Instagram e no Facebook Caísa Victorino. E o YouTube, como é que é? Caísa Victorino. Fácil. Facinho. Pessoal, então é só ir lá nas redes sociais, tem as redes sociais do Gabriel Casimiro também, é que ele posta vários vídeos no Facebook, no Instagram. Vou aproveitar a audiência do seu programa aqui, porque o YouTube lá eu comecei há pouco tempo, então tá meio fraco. Então... Rapaz, o meu também. Nós estamos juntos então, é misturado. Então, o meu YouTube é um nome meio difícil, mas tive que colocar porque já tem vários Gabriel Casimiro por aí. Então eu coloquei GC Covers. Mas também não é tão difícil de achar também. Vai lá que tem vídeo toda semana. Tem bastante coisa legal. Lá tem o professor Léo Tagliatti participando comigo lá também de umas modas. Cara fera também. E é isso aí. Quem puder se inscrever lá, curtir os vídeos. Passar pros amigos. Pros inimigos passa também, que vai que eles gostam, né? Então, é isso. Ô, Gabriel, deixa eu perguntar uma coisa pra você. Eu lembro que você foi cantar na rádio lá a primeira vez e você vem melhorando a cada dia. A primeira achou, rapaz? Vez que você cantou lá, você tava aprendendo. Dava uns... Foi. Parecia quando tinha o gato, sabe? Mas agora você tá arrebentando. Deu uma melhorada. Você tá fazendo aula com o Léo Tagliatti aí? Tô fazendo. E faz quanto tempo que você tá cantando? Cantando, fazendo aula ou cantando profissionalmente, assim? Não, que você começou, que falou, agora eu vou cantar. Começou, postou seu primeiro vídeo lá na internet, começou a cantar faz quanto tempo? Faz uns 5 anos já.
já caminhando pro sexto, já daqui um... Acho que novembro já faz 6 anos, já, se não me engano. Que a primeira vez que eu cantei foi na escola, que o pessoal fez uma apresentação lá com banda e tal, e eu sozinho lá, louco pra cantar, os caras não queriam cantar sertanejo, eu falei, não, eu vou. Aí peguei e fui lá, com a cara e a coragem, sem a vergonha, senão se a gente for com vergonha, a gente não faz nada, né? E graças a Deus aí também até hoje, tentando aí nesse mundo que é difícil, né? Mas já não pode desistir, não. Acho que tudo que você vai fazer, você tem que... Se você gosta, você tem que ir até o fim. Falou pouco, mas falou bonito. Mas agora ele vai cantar, gente. Vamos cantar mais um. O que, que vem por aí agora? Vamos de facas? Essa machuca o coraçãozinho. Você que tá com o coraçãozinho em pedaços, vai acabar destruir agora. Vai, Cassimiro. Canta, meu filho. Primeiramente, guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica. Estou correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Aí, filho. Rapaz do céu, Bruno e Marrone. Essa música tá arrebentando a boca do balão. Essa tá, cara. Essa música tá em todos. É junto com o Diego e Victor Hugo, é isso? Isso. Diego, aliás, e Victor Hugo. Canta muito também, cara. Bruno e Marrone. Mas igual o Bruno, não tem. Eu posso fazer o Marrone aqui, se você quiser, daqui a pouco. Faz aí. Na próxima música do Bruno e Marrone, eu posso fazer o Marrone. Pessoal, mandar uma boa noite pra todo mundo que tá acompanhando essa live. Já vou mandar os alôs aqui, viu? Já eu vou mandar os alôs. Mas agora eu quero falar aí dos nossos apoiadores. Gente, quero falar para vocês aí de Agropet Center. Cuide bem do seu animal de estimação com a Agropet Center. Mandar um alô também pro nosso apoiador Atacadão da Limpeza e Bater. Gente, ao lado do antigo bar do Tião Bigode. E quero falar também de Babalu Kids. Gente, moda infantil e juvenil é lá na Babalu Kids, ali pertinho da casa do sofá. E tem Lu Semijoias, tradição na internet. 997-47-2500. Esse mês, aniversário da Lu, tem sorteio para vocês. Bob Ar-Condicionado Automotivo, cuidando do ar-condicionado do seu carro, do seu caminhão, do seu ônibus, em frente aos Correios, na Avenida São João em Baté. E Brutal Bike Shop. Cuida sua bike com Brutal Bike Shop. Brutal Bike Shop. Gente, é qualidade na nossa cidade, a loja é um sucesso. E volta nós na tela aí, porque é Gabriel Cassimiro hoje, cantando só as melhores. Hoje é dia do rock, então, Gabriel, você vai ter que cantar um rock aí, vai conseguir? Depois não é canto. Já veio no repertório tem, um rock tem, aí ou não? Tem. Hoje é o dia mundial do rock. Um abraço a todos os roqueiros, a todo mundo que curte um rock and roll. Um abraço pra vocês. Mas não é agora o rock ainda não, né? Não, ainda não. Vai sair uma moda agora? Pro finalzinho, né? Que vai sair? Tem que sair uma moda de viola agora, né? Pra arrebentar a boca do balão. Será que não é muito de viola não, mas tenho certeza que o pessoal que mora no sítio aí na fazenda deve gostar muito. Gente, então vamos lá. Gabriel Cassimiro, tocando mais uma moda pra vocês. Nunca vi ninguém viver tão feliz como eu no sertão, perto de uma mata
e de um ribeirão, Deus e eu, um sertão. Casa simplesinha, rede pra dormir, de noite um show no céu, um deito pra assistir. Das horas não sei, mas vejo o clarão. Lá vou eu, cuidado do chão. Trabalho cantando, terra é inspiração, Deus e eu, no sertão. Não há solidão em festa lá na vila. Depois da missa vou ver minha menina. De volta pra casa, queima lenha no fogão, e junto ao som da mata vou eu e um violão. Deus e eu no sertão. Essa é aquela música pra lembrar do rancho. É. Lembrar lá do rancho, lá em... Qual que é a cidade que você tem? Seu rancho fica... Onde fica seu rancho? Meu rancho? Atualmente em Baté. Tem... Não tem aquele rancho lá em Atibaia? É. É Aparecido Taboado. Ah, Recanto sim. Dos 60 Dias Apaixonados. Pessoal, deixa eu mandar um alô pra galera que tá participando com a gente. Lembrando, estamos ao vivo aqui, pessoal. Estamos ao vivo no nosso Facebook. Estamos ao vivo também no nosso YouTube. Deixa eu ver a galera do Facebook aqui que está participando com a gente, está mandando boa noite. Lembrando, pode pedir música, gente. Pode pedir música. Se ele não cantar, eu choro. Olha aqui, ó, Joselmo Ramos. Boa noite. Show, Gabriel. Está participando alô, com a gente. Joselmo. Manda um alô para ele aí. Manda um alô para o Joselmo. Um abraço aí para você. Faz tempo que ele não se vê para cantar umas modas aí. Lá no Clube da Viola, Clube, né? Clube da Viola, grande. Clube dos Violeiros. Clube dos Violeiros. O Selmo, toda a galera lá, o Rudinei, a família é grande, hein, cara? A família tem 120 pessoas, rapaz. O Sandrinho lá, eu fiquei sabendo uma história do Sandrinho aí, cara, que ele ficou com vergonha esses tempos. O que aconteceu, meu Deus? Ah, não sei, disse que ele foi numa festa aí do Renatinho lá, aí o... O cara parece que gostou dele, ficou meio com vergonha. Ficou meio envergonhado? Mas não precisa, né? Sandrinho é comprometido. Sandrinho é comprometido. Os dois. Os dois meninos? O Rudinei, os dois são. Os dois são comprometidos? É isso aí. O Ney já tá pra casar, já. Tá pra casar. O Ney, se você não casar, rapaz, eu vou ter que juntar vocês de novo. Já faz muito tempo. Ó, Felipe Opini tá aqui, parabéns, canta muito. Gustavo Juliano, boa, mano, todo sucesso pra você. Obrigado aí, obrigado, Gustavo. Qual que é o outro rapaz que você falou? Esqueci o nome. O outro rapaz é o Felipe Opini. Felipe Opini, um abraço pra você, meu querido. Tamo junto aí. O Fernando Souza, Fernandinho, foi na barbearia do Leandro. Parabéns, garoto. Esse daí eu conheço, fera também, hein? O Gustavo Juliano, a Simone Piechark, parabéns, todo sucesso pra você. Amém, obrigado, querido. É, Rafael Custódio, conhece, rapaz? Rapaz, não conheço, não. De onde veio isso aí? Você não conhece, não. É, o William Irold tá aqui na live. Boa noite, meus amigos. Alô. Branco e Gabriel. Cantor, hein? Esse é bom, hein? Tô esperando esse ele voltar aqui cantar agora, o William Irold. Faz lá igual o Daniel Carlos. Gentile aí pra ele. Queremos você aqui, como é que é? Faz aí pra ele. O Aleia tá aqui. Fala pro Gabriel e pra Caísa. Tio Dedé e Tia Leia. Tio Dedé e Tia Leia aí. Aquele abraço.
mãe do Tiagão ali, o Tiagão tá escondido ali, ó. Tiagão é empresário da empresário de vocês, né? É o empresário ou assessor? Ela é tudo. Falaram aí que ele é o aseança, mistura de assessor com segurança, é isso? Pra você não pagar muito o cidadão, você bota ele no serviço gerais e já era. Olha aqui, ó, Rosana Valbueno, boa noite, essas mods é pra tomar todas, sucesso. Aô! Pode beber? Deve. Então beba. É terça ainda, mas pode. Pode beber então. Vamos cantar mais uma então? Já a gente manda mais alô, que tem mais gente mandando mensagem. Pessoal, quem estiver assistindo a live aí do Gabriel Casimiro, compartilha a live, participa com a gente, comenta aí, pede música, porque hoje é só alegria. Isso aqui é pra todos os apaixonados aí que a quarentena tá mais juntinhos. Apesar que na quarentena separou um monte de casal, hein, bicho? Mas vamos juntar tudo de novo agora. Vamos juntar de novo aí com essa moda aqui, ó. Pra você ficar juntinho aí com a pessoa amada aí. Será que alguém explica a nossa relação? Um caso indefinido, mas rola paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido ou nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nenhum beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Por um momento ou pra vida inteira. Coração apaixonado. Ô, minha galera, pessoal, você que não conhece esse menino nasceu em Ibaté, cresceu em Ibaté e hoje, adivinha onde ele está? Fala pro pessoal aí, Gabriel. Continua em Ibaté. Ele continua aqui em Ibaté, gente. É o Gabriel Casimiro. Ô, Gabriel, deixa eu falar uma coisa pra você. Qual é o artista que você mais gosta? O artista que você é fã e que você fala, esse é o meu ídolo. Ah, cara, são vários, assim, falar um seria injusto, né? Que eu sempre cresci ouvindo Leandro Leonardo, João Paulo e Daniel. Mas eu acho que, assim, o que mais... O que falou assim, não, acho que eu quero ser igual a esse cara, eu acho que é o Zezé de Camargo. Esse aí não tem nem o que falar. É, mas você gosta do Luciano também ou só do Zezé de Camargo? Não, os dois. Eu acho que ali é uma junção, ali os dois se completam, né? Um longe do outro, não dá certo, né? E qual é a primeira música que você aprendeu a tocar no violão? Qual foi a primeira música? Cara, foi a Menino da Porteira, cara. Menino da Porteira? É. Essa é boa, hein? Será que eu lembro um pedacinho? Será que dá pra fazer? Acho que um pedacinho eu lembro, cara. Vamos fazer assim. Já que eu falei do João Paulo Daniel, eu vou cantar um pedaço dela e vou emendar já com a do João Paulo Daniel. É? Fechou? É mesmo? Pode ser? Eu só acredito, vai, lá, então. Vai, canta, meu filho, vai, canta. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Via
viajando solitário, mergulhado na tristeza. Numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com destreza, sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono, eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Somente um bilhetinho na estrada eu encontrei. Quando acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: só peço que me perdoe o golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor. Quando me der seu amor, o carro eu entregarei. Quem estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco, tem uma loira charmosa na direção. Dou o carro de presente pra quem fizer a prisão. Por ela ter roubado o carro, já dei absolvição. Mas vou lhe dar um castigo, vai ter que viver comigo por roubar meu coração. Rapaz, gente, cantou mais bonito do que deu agora. Uma esquecida. Do que daqui a pouco você vai imitar o Luan Santana, daqui rapaz, a pouco você vai imitar o Eduardo Costa. Você minha vai, amiga Vitória fica brava com esse negócio do Luan Santana. Você vai imitar o Silvio, vai cantar o Silvio, vai entrevistar o Luan Santana já. Vai lá, pessoal, vai lá. Deixa eu mandar uma boa noite aqui pro Felipe Pecente, esse cara é fera demais. Rapaz. Fala dele, o que você falaria, definiria o Felipe em uma palavra? O Felipe? De verdade mesmo? Humildade, o cara é fera, esse moleque não tem o que falar, gente boa demais. Tô sempre lá na casa dele, perturbando ele, o Leandrão Pecente lá, a família toda. Aliás, mandar um beijo aí pra família Pecente aí, que não aguenta mais eu lá, tô morando mais lá do que em casa. Tô parecendo o Gustavo Lima na casa do Leonardo. Tá faltando comida isso aí na casa da família Pecente já, né? Tá. Tá comendo tudo, minha mãe, rapaz, até falou pra mim, tá sobrando muita comida em casa, o que que tá acontecendo? Tá almoçando e jantando fora, rapaz, todo dia. Rapaz do céu. Ó, o Davilson Cristian tá aqui com a gente também. Alô, Davilson, aquele abraço. Felipe tá aqui. O Simone também mandou boa noite pra gente. Deixa eu ver quem mais tá participando aqui. Deixa eu ver quem mais tá participando. Colocar todos os comentários. Tem uns comentários já sumiu aqui, gente. Tem 56 comentários. Se eu não falei... Alguém conhece o Thiago Miguel? Tá aqui o Thiago Miguel também na nossa live. Alô, Thiago Miguel, um abraço. Também tá aqui o José Brito. É o Amado Batista de Baté, um dos caras, um cara fantástico também, sensacional, né? Sensacional. Érica Cardoso. É, o Felipe Pecente pediu uma música, Eu Juro, do Leonardo. Olha só. É, o William Airoldi quer ouvir... Felipe Araújo, é boa também. Mas enquanto você não toca, deixa eu falar rapidinho nós apoiadores aqui, pessoal. Não sai da live não, porque eu quero falar dos nossos apoiadores. Quero falar da loja Camarim. Reinaugurou em novo endereço em Ibaté. Agora a Vera Luz está no comando lá, meu amigo Reginaldo da GVR Motos. Gente, bora masculino e feminino. Quero falar da Casa de Carnes. Confiança, meu amigo Rildo. Gente, qualidade. Olha só, aos finais de semana tem frangos e carnes assadas. Casa de Carnes, Confiança. Quero falar também da Casa dos Frios Hispana. Alô, meu amigo Morto e toda a família. Gente, galera fantástica. Ela vem no varejo também, no atacado, viu? Quero falar da Clínica Incorpore, da doutora Etlin. Clínica Incorpore, mulherada, homem. Gente, fica todo mundo bonito. É a Clínica de Estética Avançada e Emagrecimento. Cofix Ferragens. Gente, Cofix Ferragens, mais de 20 anos de tradição na nossa cidade. Lembrando, reabre na sexta-feira, gente. Fechou aí por motivos da Covid-19. Pessoal, já a gente fala de mais apoiadores, porque agora a gente vai falar de coisa boa. Agora nós vamos falar de música. E ele vai cantar agora uma música que vai encantar o seu coração. Se o seu coraçãozinho tá precisando daquela... Quer fazer uma declaração de amor pra esposa, pro marido? Pra love amante? Card. Pra amante? Manda um a hora é agora. A hora é agora, meu filho. Porque o Casimiro
vai cantar a música que vai fazer o seu coração. Se tiver tum-tum-tum, vai fazer tum-tum-tum-tum-tum. Vai, Gabriel! Canta, meu filho, canta. Entendeu o pedido do meu amigo Felipe ali? Será que sai? Faz tempo que eu não canto essa música, cara. Felipão, você me desculpa. Eu vejo a luz do seu olhar como uma noite de luar, luz que me guia onde eu for. Você, meu motivo pra sorrir, o caminho certo pra seguir. Saibas que é só seu o meu verdadeiro amor. Eu juro por mim mesmo, por Deus, por meus pais, vou te amar. Eu juro que esse amor não se acaba jamais, vou te amar. É tanto querer, é tanta paixão, te amo do fundo do meu coração, eu juro. Eu juro. Entendendo o pedido aí do Felipão Pecente. Ô, menino, segura! Felipe, essa daí foi uma homenagem pra você. O cara come todo dia na sua casa, todo dia tá acabando a comida aí, tá sobrando comida na casa dele. Aí ele cantou Eu Juro, acho que tá pago, né? Eu juro que sexta-feira eu não vou mais. É, só final de semana, né? É. Pelo amor de Deus, enquanto... não dá trabalho, rapaz. Não dá trabalho. Deixa eu ver a galera participando com a gente e mandar um alô pra Érica Cardoso. Alô, Érica. Parabéns, Biel. Sucesso. A Raquel Obrigado. Pérez tá aqui também. Alô, ela quer que você toque Insegurança. Pichote. É Vamos Pichote? Lá. É Pichote. A Josi Vieira tá mandando boa noite também, participando com a gente aqui. Obrigado. O pessoal marcando presença aqui na live do Gabriel Casimiro, é isso? É isso? É isso, ainda é, né? É isso? Não, ainda não mudou o nome, né? Não, não. Ainda não mudou o nome. Está pronto já? Vai falando mais um pouco aí. Você tá pronto já? Então vamos falar dos nossos apoiadores aí, meu querido. Vamos falar dos nossos apoiadores aí, pessoal. Vamos falar dos nossos apoiadores. Pessoal, um abraço lá pro nosso amigo David Automação Elétrica, esse é o cara, gente, instalação elétrica residencial e também industrial. Drogaria Planalto do Pedrinho, medicamentos, perfumaria e muito mais, são 40 anos de tradição na cidade. Feirão Automix, quer comprar o seu carro, é na Marginal do Sesc, em São Carlos. Um alô aí pro meu amigo Juninho Horácio, lá do Ferro Velho. Juninho, gente, mais de 20 anos de tradição, compra sucatas em geral, é ali em frente a antiga estação. Fortaleza Pisos e Revestimentos, em frente à Praça São Benedito. Pisos, revestimentos, gabinetes e muito mais, exclusivo lá pessoal do Jardim das Palmeiras. Frontier Presentes, meu amigo Tocha. Gente, Frontier Presentes em tudo, viu? Mais de 20 anos de tradição, a loja da família Ibatense. E Funerária Terezinha de Jesus, faça o seu plano com a Funerária Terezinha de Jesus. E volta nós na tela aí, porque agora ele tá pronto. É isso aí, o nome dele é Gabriel Casimiro, nascido em Ibaté. Ele já comprou 4 caminhonetes, já comprou 2 caminhões, 1 moto e 1 violão. Vamos lá, meu filho, canta então. Você sabe que esses tempos atrás eu fui comprar uma Ferrari e não comprei porque eu não gostei dos bancos. Ah, aqueles bancos lá, né? Tudo de couro, gruda na prova. Gente. Ah, os pelo banco amor não de aprova Deus. Nada. Não, é aqueles bancos de couro dela, não. Fala no que feio, né? Ah, não feio. Gosto. E outra, tudo. A maioria é só vermelha, vermelho, não gosta de vermelho. Não. Ah, não, pare com isso. Vamos lá. Os bancos não aprova? Os bancos não aprova nada. Ah, mas também, né? Como é que tá? Tô querendo seu ficar nome, rico seu igual nome você. Tá naquele grupo de pagode ainda? De qual? O SPC, só pra contrariar. O SPC, seu nome tá lá ainda no Só Pra Contrariar não. Ou já saiu? É aquele grupo de pagode lá, né? Tá não, deixa quieto. Fica um 011 me ligando direto, rapaz, o que será que é? Ah, vai que você ganhou o caminhão do Faustão, né? Não sei, liga, rapaz, e quer falar comigo o dia todo. Vai que, né? Vai! Vamos lá de insegurança. Insegurança. Essa noite eu notei que você demorou pra dormir. Caminhou pela casa, ligou a TV. Eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Se tiver precisando de um amigo pra desabafar,
Se for alguma coisa comigo, vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de um dia você me deixar. Escolhi você pra ser minha mulher e sou tão fiel à nossa relação. Pelo amor de Deus, se for insegurança, tira do teu coração. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém, meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Essa noite eu notei que você demorou pra dormir. Caminhou pela casa, ligou a TV. Eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Se tiver precisando de um amigo pra desabafar, se for alguma coisa comigo, vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de um dia você me deixar. Escolhi você pra ser minha mulher e sou tão fiel à nossa relação. Pelo amor de Deus, se for insegurança, tira do teu coração. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém, meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Oh, pichote, velho. Rapaz, esse menino é bem eclético. Ele já cantou aqui sertanejo, ele já cantou aquela moda de viola. Menina da Porteira. Agora ele cantou o Pichote e daqui a pouco ele vai cantar Pabllo Vittar pra vocês, hein? Então prepara o seu coração. Já já ele vai cantar aquela do Pabllo Vittar. Meu amigo Fabinho, que tá aqui com a gente, Fabinho. O Fabinho tá indo bem? O que você acha? Tá trabalhando legal? Fala sobre o Fabinho agora. Não sei, tô sem retorno aqui, como é que eu vou saber? O Fabinho, tá, não, tá trabalhando bem o Fabinho? Não, o menino é bom, o menino é bom. Ninguém xingou na live ainda. Não. Se xingar, a culpa é nossa ou do Fabinho? É do Fabinho, com certeza. Agora, se elogiar, é já pra tá gente de aviso ou pro prévio, Fabinho? Né? Já tá de aviso prévio, né? Aviso prévio já, viu? Aviso prévio. Ele não conseguiu nada, passar nada. Na experiência ainda. Ixi. Problema, ai, hein? Meu Deus do céu. Pessoal, é o seguinte, compartilha a nossa live aí, conheça mais sobre o trabalho do Gabriel Casimiro, vai lá no Facebook dele, gente, procura lá, Gabriel Casimiro. Só tem, é fácil. Vai lá no Instagram. Instagram é @gabriel.casimiro98. 98 é o ano que ele nasceu, né? Exatamente. E eu nasci em 88. 9888. Não, você foi 2002. Semana que vem eu já vou tomar a vacina já. Você foi 2002. Você vai demorar pra tomar a vacina. Vai demorar, eu fui em 2002. Tá jovem ainda. Ó, pessoal, deixa eu falar rapidinho dos nossos apoiadores aí. Não sai da nossa live, não sai da nossa live, porque eu quero falar pra você rápido, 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 rápido de GVR Motos. Gente, cuidando da sua moto, GVR Motos, Avenida São João 807, no centro de Ibaté. Quero falar da academia que tá fazendo o maior sucesso, King Muay Thai. Tem São Carlos, tem Ibaté, chegou em Ibaté, na Major José Inácio 318. Mali Companhia, o seu representante Ering em Ibaté. Também quero falar de MMA, ar-condicionado. Pra sua casa, pra sua empresa, tem que ser com quem entende do assunto. Fale com o meu amigo Márcio. É Móveis Estrela, 40 anos de tradição, a tradição faz a diferença. Lojas em Ibaté, São Carlos, Araraquara, Boa Esperança, Américo Brasiliense e Dourado. Estúdio Nemarques, a micropigmentadora que é sucesso na região. Conheça através das redes sociais. Gente, um abraço para toda a galera lá da Destilaria Nova Era, o álcool Nova Era, fazendo sucesso em toda a região. E Objetivo Ibaté, educação como projeto de vida, a escola da nossa cidade. E quero falar, cuide da sua saúde bucal com Odontovita, gente. Santa Ilha 519, em frente ao Banco do Brasil. Já se você não está enxergando bem, é Ótica Davini. Ótica Davini, em frente à Praça Central, em Ibatexas. Aô, isso aí. Meu povo, está enxergando bem? Se olha, rapaz, esse aqui enxerga mal de longe, esse aqui enxerga mal de perto. Você já... Os dois completam. Vou falar um negócio pra você. Você já tomou uma cajibrina e depois você não enxergou direito? Não. Não? Não.
Senhor, eu vou dar um conselho pra você. Ah, mas pode falar que vai vou que vai. Vou dar um conselho pra você que vai servir pra toda a vida. Vai lá. Se isso nunca aconteceu comigo. Ah. Foi um amigo meu que me contou. É, sempre amigo. Se você beber muito, tomar na... Aí você começa a ver, começa a meio piscar tudo. Você fecha um, você fecha o lateralzinho esquerdo e fica só com o direito. Diz que melhora na hora. Fica 100%, ó. Fecha um e fica com o outro. Aí você vai andando. Faz sentido. Cai, não. Os piratas lá que usavam tampão, nenhum reclamava que não enxergava direito. Não, né? Não. E bebia pra caramba. Não, fecha um e vai embora. Não dá problema. O negócio não dá problema, gente. Isso aqui, essa live aqui não tem bebida alcoólica, né? Por quê? Por que não tem bebida alcoólica? Ah, não acabou sei. O dinheiro, gente. Acabou, porque né? Acabou o dinheiro, né? Se não tinha. É, tá, mas se alguém aí, quiser, né, trazer, traz aqui. Eu não bebo. Mas... A gente vai, se trazer, a gente vai sortear pra nós mesmo aqui. Isso, com certeza. Vai ser três mega fardinhos pra trazer. Sorteio. Sucesso. Pessoal, é o seguinte, compartilha aí então. Compartilha, galera do YouTube. Compartilha. É, mandar um alô pra minha mãe que tá assistindo a Caísa aqui. Não é eu não, viu? Ela veio pra assistir a Caísa. É. Minha mãe, a Leca também tá assistindo. A Ritinha também tá assistindo. Já estão fazendo uma propaganda da Caísa que dá aula de bateria. Quem quer fazer aula de bateria? Gente, faz com a Caísa. Porque se ela conseguir ensinar o Fabinho, ela consegue ensinar qualquer pessoa no mundo. Então, é só chamar a Caísa. Quer falar, Fabinho? Não quer se defender, não? Quer se defender? Eu te dou o direito de resposta. Não? Então tá bom. Vamos cantar, meu filho? Vamos lá. Mandar oferecer uma moda aqui pra família lá, turma do Rudinei lá, todo mundo. Eles que gostam um piseiro, um Zé Vaqueiro aí, será que sai? Vamos ver. Ixi, se sai. Rapaz, tem que cantar essas agora, Barões da Pisadinha, Zé Vaqueiro, esses meninos estão arrebentando a boca do balão. É mesmo, hein? Vamos fazer duas do Zé Vaqueiro aqui, vamos ver se eles gostam. Vai, meu filho. Aô, dá um tempo pra pensar. Tenho que criar coragem pra me arriscar. Por favor, entenda o que eu tô passando. Só tô pedindo um tempo, não tô recusando. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tô com medo de me entregar. Eu tenho medo de me apaixonar. O problema não é você. Tenho receio de me envolver. Outras pessoas fizeram meu coração sofrer. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. E outra pessoa querer me usar. O Zé Vaqueiro. Quando falaram o Zé Vaqueiro, eu imaginei um cara com aquele chapéu igual do Lampião, a botina igual a minha. Não só você, todo. Falei, Zé Vaqueiro. Aí chegou um rapaz todo moderno, rapaz, mais moderno que o Gabriel Casimiro. Mais moderno que o Gustavo Lima? Eu falei, não é possível, rapaz. Gente, o você conhece o Gustavo Lima? Muda a câmera pro Gabriel agora. Vê se ele não parece o Gustavo Lima de Baté, gente. Ó, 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 ó. Igualzinho o Gustavo Lima de branco Baté. Do olho. Ó, é até perfeito. Mais bonito, se você for pensar, que ele já vem mais cheinho, né? Já vem mais inflado, bonito. O Gustavo Lima na quarentena. Ó, as bochechinhas dele, gente. Pô, bota a câmera lá. Mamãe! Dá uma olhada nas bochechinhas. Chama a mamãe, meu filho. Você não vai com a minha cara. Agora, chegou a hora de você imitar agora. Rapaz, não faz comigo, não. Primeiro você vai imitar o Luan Santana agora, pessoal. Com vocês, o Luan
É Casimiro de Baté. Vamos lá. Gabriel Santana. Rapaz, o povo vai ficar bravo comigo. Você vai render processo aí. Canta, meu filho. A Vitória canta. Vai ficar brava comigo isso aí. Eu Vitória, pelo amor de Deus, me perdoe. Mais ou menos assim, ó. Te falo tanta coisa enquanto tento segurar a lágrima que insiste em cair. Entro no meu carro, abro o vidro e antes de ir embora eu te digo, olha aqui, ainda vou te esquecer, me escreve aí. Vou ficar bravo, hein? Chego em casa e dou de cara com sua foto, uma ducha e um vinho pra acalmar. E eu penso, vou partir pra outra logo, mas quem é que eu tô tentando enganar? Mas quem é que eu tô tentando enganar? É só você fazer assim que eu volto. É só você fazer assim que eu volto. Que eu volto. É que eu te amo e falo na sua cara. Se tirar você de mim não sobra nada. Pelo amor de Deus, o povo vai matar eu. Chega, chega. Pessoal, agora vai cantar. Já cantou Luan de Baté. Agora com vocês, Eduardo Costa de Baté. Só um trechinho, senão você vai morrer. Vamos morrer aqui de tanto imitar os outros. Vai, só um trechinho. Moça, eu não sei falar. Bebe ping, infeliz. Coisas bonitas pra te conquistar. Fala besteira, enfim. Eu tenho só uma viola, moça. Eu só sei cantar. Aí entrou o Daniel, entrou o Daniel. Daniel chegou na live agora, Daniel. Moça, eu não tenho dinheiro. Ó, tem que ser a música do Daniel. Tem que ser a música. Não, parou. Para tudo, para tudo. Achei que você queria nessa. Tem que ser a música do Daniel agora. A pegada Daniel agora. Pegada Daniel. Vou pegar uma Daniel aqui, ó. Daniel de Baté, gente. Olha que lindo. Você quer o Daniel nos 90 ou o Daniel hoje, que a voz é mais grossa? O jeito que você quiser. Mas estamos aceitando qualquer coisa hoje aqui. Dá um pedacinho, Daniel. O Fabinho tá aqui, ó. Fabinho casca o bico, né? Você acha bom os outros se lascando, né, filho? Vai, Daniel. Vai, Daniel de Baté. Vai, segundo. Fala o João Paulo aí, vai. Vai. Outra vez eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outro alguém e o sono de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Chega, chega. Obrigado, Brasil! Alô, Brotas. É o Daniel de Baté. Foi bem, viu? Rapaz, deixa eu mandar um abraço pra Brotas aqui, que na última live assistiu, cara. Eu tava lendo os comentários, eu gosto de ler comentários dos outros. Tinha gente de Brotas, cara. Tinha umas 5 pessoas de lá. E, inclusive, umas que até me adicionou, só que eu não vou lembrar o nome agora, você me perdoa. Mas queria mandar um abraço aí pra cidade de Brotas. E se vocês verem o Daniel na rua, fala que eu quero gravar com ele, pelo menos uma vez. Pessoal, é o seguinte... Ele mandou a mensagem lá pra Brotas. O Daniel abriu a carta e quando viu, achou que era o Gustavo Lima. Falou, não, falou, vem pra mas... Só que aí chamou o Gustavo Lima errado. É verdade. Foi o outro. É verdade. Era pra ter chamado o Casimiro. Pois ele se confundiu. Cara, pois é. Porque a semelhança é grande. Com o Gustavo Lima original e com... o Kiko não. Com o Gustavo Lima de Baté. Deixa eu falar nossos apoiadores enquanto ele vai procurando mais uma música aqui. Eu quero falar rapidinho pra você. Rápido. Rapidinho, de Pizzaria Novo Sabor. Ai, que gostoso. Manda uma pizza pra nós aqui, Cris. Alô, Cris. Pizzaria Novo Sabor. Albano Bus 230, baixa o aplicativo e receba na sua casa. E falar de comida boa. Restaurante Planalto tem caldo à noite lá. É uma delícia, gente. Ó, R$25 você come à vontade um jantar. Supermercado Marini. Gente, devido à Covid-19, o Supermercado Marini tá fechado por 2 dias e reabrirá na sexta-feira. Imobiliária Cardinale, a maior imobiliária da região, está em Baté, São Carlos, também em Araraquara. E o melhor lanche da região é lá no Top Lanches. Gente, fica no Santa Felícia, viu? Baixa o aplicativo, eles entregam pra você. Quer realizar o sonho da casa própria? Milton Corretor, 996411017. Vai construir ou vai reformar? Zé Mário Construções, 993258167. Volta a nós na tela, os mais bonitos. Cadê? Tá tendo uma disputa aqui hoje, gente. Quem é mais bonito? Se é eu...
se é o Fabinho ou se é o Casimiro. Eu acho que é o Fabinho. A disputa está bem acirrada, mas é, parece aqui que por alguns pontos percentuais, quase que um empate técnico, o Casimiro tá ganhando da gente. Não, louco, o Fabinho ganha. Não tem problema, unanimidade ali, velho, sem triste. Comparações. Eu também sou um grande fã seu. Obrigado. Eu não vou ficar triste se eu perder hoje, mas a votação continua, pessoal, vai votando. E você vai cantando, viu? Vamos lá. Vamos de Zé Felipe. Ó, canta Zé Felipe. Você tá achando que vai? Não vai me esquecer não. Eu ainda tô aí, dentro do seu coração. Na foto que cê não apagou, na legenda que falava de amor. Escuta seu coração, por favor. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Volta pelo amor de Deus. Na foto que cê não apagou, na legenda que falava de amor. Escuta seu coração, por favor. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Se não sou eu, vai ser quem? O teu. Só você não percebeu que só tem eu. Volta pelo amor de Deus. Deixa eu perguntar uma coisa agora, que você cantou essa música do Zé Felipe. Uh-huh. É, você gosta mais do Zé Felipe ou da Virgínia? Bota lá na bota ele na tela aí, produção. Fala a sua opinião. Rapaz, é claro, né? Como beleza, a Virgínia, né? Mas como pessoa, o Zé Felipe é disparado, né? O moleque é gente boa igual o pai, né? Ah, eu gosto do Zé Felipe. Tem os olhinhos claros. Tu, Virgínia, não gosto, não. Parece com o Leonardo, né? Ah, parece com o Leonardo. Virgínia, não gosto muito dela, não. Eu gosto mais do Zé Felipe também. Agora eu vou perguntar pra você. Você gosta mais... do Luciano Huck ou você gosta mais do Danilo Gentili? Danilo Gentili. Você gosta mais do Théo José ou do Galvão Bueno? Ah, cara, é difícil. O Galvão é ícone, né? Mas se fosse pra escolher hoje, eu escolheria o Théo José. Olha só, ele sabe tudo. Ele sabe tudo, gente. Ele sabe tudo. E você gosta mais do Lula ou do Bolsonaro? Aí eu não vou entrar, não, porque deixa quieto. Tá certo, né? Só aquele um lá que caiu do avião. Lá. Como é que chama lá? Na época que a Dilma foi candidata? É esse mesmo. Esse aí mesmo. Aquele que morreu lá. Eduardo Campos. Eduardo Campos. Sou Eduardo Campos aqui, ó. Você gostar de Eduardo Campos, tá certo. É, pessoal, falar nisso, né? A notícia triste que a gente teve aí ontem, né? Um amigo que se apresentou aqui na rádio no dia 2 de março, Marquinhos. Né, eles vieram aqui com a dupla Rodrigo e Victor Hugo. Infelizmente, né, aos 35 anos, ele acabou falecendo. Perdeu a luta ontem. Contra a Covid-19, contra essa doença terrível. Então, uma notícia triste, nossos sinceros sentimentos a todos os familiares aí do nosso amigo Marquinhos, que infelizmente faleceu ontem, gente. Faleceu ontem devido à Covid-19. E aí, Gabriel, o que você vai cantar agora, meu lindo? Fala aí. Hoje é dia do rock, né? Você falou? Hoje é o dia mundial do rock and roll. Oh! Aliás, rock hoje não é só dia do rock, mas dia do cantor no geral também. Ah, o que vem aí? Guns N' Roses, Iron Maiden, CDC? Cara, são muitas bandas boas, né? Mas que a gente não dá conta de cantar. Pode ser um rock nacional? Mas tem um cara aqui que ele é conhecido como o rei do rock, né? Ui, eu achei que era o Roberto Carlos, o rei da música brasileira. Vou aproveitar que eu tô com esse tupete aqui, vou mandar um Elvis pessoal. Olha só, gente. Será que sai um
uma voz mais grave. Eu vou orar por você. Vamos lá, então. Alô, meu amigo Rudy, da dupla Rudy Ney, um abraço, meu querido. Obrigado. Wise men say only fools rushing, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows slowly to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Rapaz, você deu conta do recado, você bagaçou agora, você gostou, parceiro? Cara? Todo mundo ficou emocionado. Eu chorei rio de lágrimas aqui e a galera também tá chorando em casa. A Leia falou, espero, que você bagaçou, que você cantou muito aqui. É, o Rudy, que é uma música do Matheus e Cauã. A Leia falou que você cantou perfeito e realmente você cantou muito bem essa música. Tá de obrigado, parabéns, cara. Viu? Obrigado. Você tá de... Ó, cantou muito bem o Elvis, hein? Isso aí é dedo do seu professor lá, ele que falou pra cantar Elvis. Não? Isso aí muito foi bom, o Leo. Muito bom. É... O Tiagão falou que você manja demais no inglês, viu? Quem que é o Tiagão? Tiagão aí, o nosso assessor com segurança. Rapaz, pessoal, deixa eu ver todo mundo aqui que tem 121 comentários e eu acho que eu pulei alguém. Então, manda bala. Eu vou mandar de novo aqui. O Flávio Oliveira, boa noite, meu amigo. Noite, participando, Flávio, com a gente. O Filipão a gente já mandou. O Davilson Cris a gente já mandou. O Felipe Opini. A Simone Pierschark a gente já mandou. A Rosana Valbueno, boa noite. Essas modas é pra tomar. A gente já falou dela aqui. Nossa, mas tem muito. Não tá aparecendo todos aqui pra mim. Se eu esqueci alguém, pelo amor de Deus, gente, manda de novo o comentário. Não vai ficar triste, não vai pular da ponte. É, meu amigo Rudy, da dupla Rudy Ney, também está participando. Tem muita gente mandando mensagem aqui. Então, se eu esqueci de alguém, meu amigo Juninho Migliarini, cantor aqui de Baté, participando. Juninho. Pessoal, curtiu demais o Elvis aí. Vai ter que tocar mais uma. Tem mais uma, tem mais uma no repertório? Do Elvis? Tem nada, cara. Rosana Siqueira tá curtindo, mandando boa noite. A Erika Cardoso, parabéns. A Erika pediu uma música aqui agora, só que sumiu o comentário dela. Rapaz, meu Deus do céu. Manda ela de novo. Pediu aqui uma música. Deixa eu ver. Luan Santana, ela falou que ama. Ela tinha pedido uma música aqui. Evidências, é isso? Evidências. Alô, Gustavo Juliano! Alô, Gustavo Henrique! Se eu não, alô, tivesse ido do Bruno Marrone! Agora apareceu todo mundo aqui, ó. Rapaz, né, é uma obrigação nossa aprender a cantar essa música que o Gustavo. O Felipe Essente falou que te ama muito, que ele gostou muito da música, viu? Beijo, meu jovem, te amo, cara. deixa eu ver quem mais está participando aqui. O meu amigo Eliseu Salles. Música do Daniel, chique. Marcos Santos, Josi Vieira também com a gente. Oi, Natasha! Boa noite pra Natasha, pro Maico e pro Maikin Júnior. Gente boa demais. O Joninha do Mel tá aqui. Qual é a Joninha do Mel? Rapaz, já ouvi falar. É famoso aqui em Baté, Joninha do Mel. Um abraço, querido. Minha amiga Sueli Maria, lá do Icaraí, também tá com a gente. O Alex Françoso também tá mandando boa noite. O Ícaro Costa, alô, professor. Um abraço, mandou parabéns pra você aqui, opa, o professor Ícaro. A Maria Helena, boa noite pra vocês. Boa noite pra vocês e minha esposa. Ah, tá. Essa aqui ela é a esposa do Zé Brito. Tá aqui participando com a gente. Gente boa demais. O Marcos Paes de Itatinga. Manda um abraço, alô, pra Itatinga, Itatinga aí. Um abraço aí pra vocês aí, curtindo nós aqui. Oi, Eunice Regulão, também tá na nossa live. Pessoal, se faltou alguém aí, manda de novo. Manda boa noite de novo. Participa com a gente de novo aí, porque é muita mensagem aqui.
O pessoal mandando bastante mensagem, tem mais de 100 comentários. Então pode ser que passou alguém batido aqui, mas não precisa ficar triste, não precisa pular da ponte. Não, é só mandar de novo. Manda de novo! Ô, Gabriel, o que você vai cantar agora, meu lindo? Fala pra gente. Rapaz, vamos de Zezé de Camargo? Ô, deixa eu falar uma coisa pra você. É, falaram aí na cidade que você é um cara que sabe tudo, né? Nada. Sabe tudo aí. Então eu queria que você me contasse uma novidade. Uma novidade. Não que eu tô te chamando de fofoqueiro. Mas falaram que você anda sabendo umas coisas aí que eu não sei. Rapaz, isso daí, né, não passa por... Isso daí os outros que contam pra mim. Sua mãe tá na live também, viu? Minha mãe apareceu aí? Apareceu, ó. Eu tinha visto... A ela que eu tinha visto comentário sumiu aqui. Ela apagou. Um beijo aí pra minha mãe, meu padrasto. Ela mandou um comentário aqui e ela apagou. Você mentira. Viu? Ela falou, não vai responder, eu vou apagar também, só de raiva. Ah lá, ó. Ela falou, Branco, não esquece de falar de nós. Um ó, o William Herold, que é Felipe Araújo. A Léa mandou parabéns pela live, falou que Branco, muito atencioso. Olha. Você viu? Não é possível. Ó, a Regina falou pra não esquecer dela, pelo amor de Deus, não esquece, hein? Um abraço aí, senão é uma grande briga fã. Gente, pra quem não sabe, a Regina é uma grande fã. É, ela acompanha todos os shows aí. Agora não tá podendo fazer show, né? Não tá, agora não tá. É, saudade da aglomeração. Não tá voltando aos, né, poucos, viu? Graças a Deus já tá voltando aí. Saudade da aglomeração, aquele povo tudo misturado, né? Rapaz, eu tava falando pra minha mãe esses dias. Hoje a gente não pode nem andar sem máscara. Época de escola, dividia o mesmo copo, você lembra, Branco? O mesmo copo lá no bebedouro. Aquela maravilha, né? Hoje em dia nem. O duro é quando nada. Eu perdi a lata, né, meu amigo? Perdi a lata, pegava a lata de outra, eu perdi a minha vazia e pegava uma cheia. Pois é, cara. Ô, Gabriel, fala uma coisa agora. O que você espera da sua vida daqui a 5 anos? O que você espera daqui... Eu já te perguntei isso uma vez. Já. O que você espera daqui 5 anos, tanto na sua, tanto no pessoal quanto no profissional? Fala pra gente aí. Fazer com a voz da Maria Gabriela, né? Tanto no profissional... Estamos aqui hoje com uma das maiores personalidades de bater de frente com o Gabi. Hoje, Gabi tanto também. No pessoal quanto no profissional. Gabriel Cachimiro, fala pra gente. Cara, primeiro, daqui 5 anos eu quero estar formado, né, na faculdade já. Eu comecei. Tá cursando? Tô fazendo publicidade e... Nós vamos te contratar então, tá? Pô, pode contratar. Porque, cara, tem um rapaz fazendo publicidade aqui também. Que não tá dando conta. Não, porque a equipe vai crescer. Oh, a equipe vai crescer. Se Deus quiser. Pessoal, quem quiser fazer gerenciamento de mídias sociais... Fazer o Facebook, o Instagram, as redes sociais da sua empresa. Fazer a sua empresa vender mais. A Rádio Tudo Um Pouco faz tudo isso, viu, Gabriel? Se você não sabia, agora você já está sabendo. Sabendo agora. Né? Então, espero estar formado e podendo levar minha música aí por esse mundão de Deus aí, se Deus quiser. Daqui 5 anos, hein? Olha que maravilha. Espero. Daqui 5 anos... Né? Gente. Ou antes, né? Se Deus abençoar. Ainda antes, né? A gente fala daqui 5 anos, mas com 5 anos você já vai estar estabilizado, se Deus quiser. Se Deus quiser, estabilizado. Gabriel, o que nós vamos cantar agora, meu querido? Fala pra gente. Vou mandar um Zezé aí. O Fê gosta de um Zezé lascado. Alô, Zezé de Camargo! Sem imitação, né? Sem imitação, gente. É porque o Zezé tem... Não, calma. Ô, gente, o Zezé de Camargo... O Gabriel sabe fazer o Zezé de 94, não, é 96, né? O Zezé com É o Amor, 96, e o Zezé de hoje. Tem os dois Zezé. Só um pedacinho do Zezé de 96, 97, vai. Zezé de Camargo em 98, pronto. 98. Vamos ver se sai alguma coisa aqui. Ele cantava mais fino, né? Tem um cara que brinca, que fala que antigamente ele dormia na cama de capim, né? Porque tinha uma música da época que era. Aí depois ele ficou mais metido e começou a cantar mais bonito. Aí, mais ou menos assim, ó, o Zezé antigamente. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Agora vem o Zezé 2021. Zezé 2021 agora. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder. Tá, peraí. Eu te declarar. Olha você, oh, que saudade. Maldade, hein, cara? Brincadeira, né? Isso, mas é uma, o Zezé, maldade, cara. Aliás, o povo que critica o Zezé, né, devia entrar no canal dele e ver os vídeos novos, porque o cara voltou a cantar muito. Voltou. Quarentena cantar. Fez bem pro cara. Fez descanso bem. Vocal, ó, tá excelente. É isso aí, não pegou Covid ele, viu?
E aglomera o bicho, hein? Ô, ah, Zezé. Zezé, nós, pelo Zezé. Amor de Deus, que aglomeração é essa? Vamos então, estamos quase chegando no final da live, então você tem que atender os pedidos agora. Porque o que pediram aqui, ó? Produção, o que, que pediram aí? Other Sites, Dedo Rock, o que mais pediram? Evidências pediram também. Luan Santana pediram também. Por enquanto é isso, e fora o que nós não viu. Vamos ver o que nós dá conta de fazer. Mas agora vai. Vou cantar uma do Zezé primeiro aqui. Vai, Zezé, de bater. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Há uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída: fazer você ficar de vez a minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo e é paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Zezé de Camargo, anos 2000. Pessoal, hein? Cantou aqui o Zezé de Camargo, ano 2000. É, é boa, você hein? Nasceu em 90 aí? 98. 98, gente. A minha mãe que fala, ela falou. É, na verdade é o seguinte: segundo a mãe dele, era longe o cartório. Né? Então, na verdade, nasceu em 88, mas ela demorou 10 anos para registrar. Para chegar, né? Aí levou até. Aí fala que é 98. Não, ela brinca que. 10 anos. É que as crianças da vila lá levavam tudo na mesma carrocinha, juntava os filhos e todo o pessoal lá, botava e levava, né? Aí levou todo mundo. Mas é velho pra caramba, velho. Mais velho que andar pra frente. Mais velho, nossa senhora. Não. Pensa num menino velho. Você sabe que minha mãe, ela sempre ouviu o Zezé, que é as coisas da época lá. Hoje eu ouço, ela não gosta. Ela fala, já enjoou já. Eu acho que eu coloquei demais quando eu tava grávida do C. Hoje você não para mais com isso. Zezé já foi, ela fala pra mim. Ah, o Zezé não acaba nunca, gente. O Zezé Eternos, não acaba nunca. Ídolos. Pessoal, a nossa live tá quase acabando, viu? Já? Rapaz, como é que passou rápido? Passou rápido, né, cara? Passou rápido já mais de uma hora de live. Recebendo aqui hoje o Gabriel Casimiro e também a Caísa no Carrom, né? Uhum. E também o nosso Aceança, Thiago. Aceança, é uma mistura aí de assessor com segurança. Ô, pessoal, os fãs aí, deixa eu só dar uma acalmada no. O pessoal aí fora, aí todo mundo esperando. E vai ter autógrafo pra. Para, pessoal, tá tudo aglomerando. Para de aglomerar, aí vai ter autógrafo pra todo mundo. É pra casa, pessoal, gente. Hoje, hoje nós estamos testando o nosso novo sistema aqui. Agradecer o Fabinho que tá aqui. Fabinho, obrigado, viu, Fabinho? Quer falar alguma coisa? Vamos lá. Tá bom, não quer falar? Não quer, a gente deu o direito. Mandar um abraço pra Leca, eles estão em uma corrente de oração. O Fabinho e a Leca estão numa corrente de oração aí, o Steig. Eles estão tudo orando, gente, todo dia. Né? Um abraço, Silvano da Água Viva também, gente boa demais. Todo o pessoal, Pastor Joel, todo o pessoal da corrente de oração aí. Um abraço. Alô, Pastor Célio! Um abraço pra você. Grande Célio. É, o padre, esqueci o nome dele agora. É. O Padre Júlio lá do. Padre Júlio, Padre Bruno, todo mundo na corrente de oração do Fabinho e da Leca. O Marrone não tem, né? Isso. O Marrone não tem. Corrente de oração do Fabinho e da Leca. Pessoal, então, ó, Gabriel, vou dar um tempinho agora pra você agradecer, pra você falar pra gente aí pra saideira, então. Mas antes, pessoal, não sai daí que não acabou ainda. Ô, querido, fica à vontade agora. Eu quero agradecer você por ter aceitado meu convite. Eu que te agradeço. Eu te convidei. Você falou assim, ó, eu vou. Só falar é o isso dia e a hora que eu vou. Falou, é só falar o dia e a hora que eu vou. Não tem erro, falei, não. Então, tá marcado. Bora. Não, agradecer você também pelo convite, né?
Fabinho ali, a produção top ali, o menino. Ai, Fabinho. Agradecer vocês que assistiram aí, agradecer a paciência de todos. Às vezes tem alguns erros, alguma coisa, vocês perdoam aí, meio na correria de montar repertório, mas espero ter atendido aí a maioria. E falar mais uma vez do canal, né? Você que não é inscrito lá no meu canal do YouTube, lá tem vídeo toda semana, chama GC Covers. Assim de achar lá, só tem nós lá. E vídeo toda semana, se quiser pedir música também, eu sempre deixo a caixinha do Instagram aberta lá de final de semana, que é Instagram é @gabriel.cassimiro98, Facebook é Gabriel Cassimiro também. Facinho também e pede música lá. Se a gente não atender nessa semana, a gente atende na outra, que essa semana já tem surpresa aí pra vocês, já tem música pra sair. Todo sábado. Se der errado no sábado, a gente lança na quarta. A gente costuma lançar na quarta. Mas é isso. Agradecer o Léo Tagliatti, que é meu professor, que sempre dá forças aí também ele pra tá gente seguir. Ele tá devendo uma visita aqui, viu? Léo, queremos você aqui. Tem que trazer o menino aqui. Esse aí é um cara muito compromissado, Branco. Não é que nem a gente, desocupado, sabe? Manda parabéns pro Leandro Pecente aí. Amanhã é aniversário dele. É verdade, cara, é verdade. Leandrão, ao vivo aqui, ó. Parabéns pra você. Deus lhe dê muita saúde, que você continue sendo esse cara fantástico que você é. Aliás, todos aí têm um carinho muito grande. O Fê, a Marina, a Luísa, as irmãs dele, a Lica, que é a mãe dele, todo mundo aí. O pessoal sempre me recebeu bem. Tem um carinho muito grande por ele. Aliás, vão lá na Hidrolux, hein, fazer uma visita lá, Hidrolux Hidráulica, que o pessoal é top lá. Pessoal, mandar alô pra Ivete Leme, que participando da nossa live aqui também. A Marli tá aqui. Alguém conhece a Marli? Alguém conhece a Marli? Qual que é o sobrenome? Marli, Victor. É mãe de uma moça aí que tá tocando. Ah, é a mãe dela. Está na live também. É, a Regina agradecendo aqui. Obrigado, Branco. Tamo junto. Deus abençoe. Amém, querida. Deus abençoe também participando com a gente. Pessoal, obrigado a todo mundo que participou, mas não acabou ainda. Tem a saideira agora. Segura aí o Gabriel Cassimiro. Não esquece de seguir a gente lá no Instagram. Vai lá, Rádio Tudo Um Pouco no Instagram. Me segue lá também, Branco White 10. Gente, tem o nosso Facebook e tem o nosso canal no YouTube. Nesse momento estamos ao vivo no Facebook, também no YouTube. Dá pra você assistir aí na TV. Valeu, Fabinho. Valeu, Gabriel. Valeu, Caís. Valeu, nosso Aceança, é Thiago. Nóis. Essa foi mais uma live da Rádio Tudo Um Pouco, recebendo o Gabriel Cassimiro. Terminando agora, obrigado você que assiste, obrigado a todos os nossos apoiadores. E segura a última aí, que essa aqui é a caideira, hein? A caideira do Casimiro. A música mais tocada do país. Vai. Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui, foi pra vender e passar raiva. Tô sofrendo na night. Cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja, eu bebo.